dia. Bom dia. Obrigada pelo seu tempo. Vontade. E queria perguntar, você é de Olivença? Sim, eu sou de Olivença. E como é que lembra a aldeia, como era antes? A Olivença eu conheci mais ou menos bastante mais estruturada, tinha era as ruas todas de terra, era tudo de terra, não havia coches, não havia, eram só carro com mula. Quando eu nasci, a parte de quem me criei no campo, não, quando eu já vinha a Olivença já era um rapazote já grande, com 14 ou 15 anos. Mas me criei no campo. Não pude ir à escola porque estava no campo. O pouco que aprendi foi em uma finca que tinha um mestre para dar-lhe classe aos meninos dos ganadeiros. E aí eu aprendi um pouco, não muito. Pouco que sei. E mudou muito Olivença, não é? Sim, Olivença deu um câmbio a partir dos 79. Quando já entrou a democracia, entrou já o alcalde que entrou, que entrei nessa época de variador, se quer falar em português, variador, variador, tive 28 anos de variador na Câmara Municipal de Olivença, e foi quando já pusemos, se amanharam as ruas, cera, se fez bastante. E agradeceu. Agora tem mais habitantes? Sim, subiu mais habitantes. Eu quando entrei, a primeira vez que entrei, me chegava a 10 mil habitantes. E aos 4 ou 5 anos já passou os 10 mil. Aunque houve uma época, em uns 60 e, sobre os 60 e por aí, que chegou a ter 15 mil habitantes, por exemplo. Passa logo a gente, abalaram, emigraram. Falta de trabalho, falta de... Vamos a País Vasco, Barcelona, Madrid, e muita gente da Alemanha, emigraram muitíssima gente. Essa gente toda era gente moça, se casaram, tiraram para os filhos, e a maioria era que tinha morrido de trânsito. Alguns tinham voltado. E como é que lembra a sua infância? Bem, criado no campo, atrás do gado, bem. Jogos vazia? Jogo, andámos no campo, o jogo que havia no campo era melhor um aro que era do cubo, um cubo de zinho, tinha um aro, e aqui também no poço, não estava. Era um araminho, fazia e eu rodando aquela, fazia uma roda, rodávamos, e assim passávamos o tempo. Ou quando tínhamos, ou melhor, vacas de cortiça, cavalos de cortiça, para brincar, não tínhamos rede, não tínhamos nada. E outros jogos? Outro jogo, podia jogar a melhor com flechinha, que era o carro, nas terras fazíamos uns quadrinhos, andávamos e íamos mudando de pé. Uns foram para si hoje, aproximadamente uma coisa. Mas claro, com dois ou três ou quatro quadrinhos. Meninas e meninos jogavam juntos? Sim. Ou tinham um jogo para... Não, não. Praticamente no campo jogávamos todos juntos. Pouco, ainda tive pouco tempo jogando, porque com 6 anos já pesquei a guardar gado e já era só com o gado. Depois, a infância, e o que mais que nos ensinaram era agarrar um pazinho e trazer o gado. Aqui, a Rádio de Portugal, uma finca aí, ali em Portugal, onde está o Ponto de Ajuda, aí estávamos com o gado. Meu irmão me leva a mim 22 meses e eu com o meu pai, com o gado. Com o meu pai e um irmão maior, iam abraçar a boleta aos portos, não para acarear aos portos, porque não sei se é andar. Que agora já não se estila isso. Lá para o campo já não vê, nem vê ganadeiro, não vê nada, só cercas e... Cerdo, há muitos. As vacas também. Porco, Portugal é porco. E fazia a matança? Nós em casa nunca fizemos, fazia. Mas não, em casa nós nunca fizemos matança. Mas fazia. Faziam num monte grande, faziam, matavam um montão de porco, faziam logo
ao ganadeiro lhe davam, chamavam la cabanha, pois lhe davam todas as semanas uma argola de chouriço, uma argola de morcela, um troço de toicinho, dois ou três pães. Isso tinha contato um xixi dos pães. Ah, quando logo já aconteceu uma... Não tinha que ter uma gravada. Você também fez um serviço militar? Sim, meu filho, já espanhol. Espanhol, claro. Em que parte? Fui, em Cádiz. Em Cádiz. E aí tinha outra pessoa de Olivença aí? Não, via. Bueno, logo foi um, a outra companhia, mas a primeira estava eu sozinho. Viemos em Córdoba, era o campamento, e lá já, depois de ajuda de bandeira, nos. Partiam por um montão de isso e fui a me tocou a Cádiz, mesmo Cádiz. Mas sim, bem, a família, um ano sem fazer nada, sem trabalhar, ver, eu, uma passou uma mil estupenda. Buenos dias. Bom dia. O que passou? Já tenho aqui outro, já vi. Ele, é o primo, irmão. Sim. Este é mais, um pouco maior que eu e já sabe mais coisas. Mas eu tenho 5 anos, não é? É, 5 anos. Tem um bagaço de 5 anos para ali. Já pesam? Já pesam. Quer sentar? Eu não sento. Não sento, não posso estar sentado. Como não vai ser que você pega as calças aí abaixo e já não avanço. Bom, e quê? Bem? Bem. Aqui, falando do Olivença, como era antes? O que fazíamos quando éramos pequenos, já disse, cuidado. Ai, por favor, sente-se. Sente-se conosco. Não gosto de sentar aqui no passeio, não. Claro que sentar, senão. Chega a câmara para. Ai! O que fazíamos pequeno era. Como não tínhamos outra coisa. Outra coisa de. Para entretete. Com 37, para guardar gado. Agora, eu com 6 anos já estava bom. Já ganhava 1 euro, um duro. Um euro. Um euro. Um duro. Cuidado do ano. Acho que. Com 6 anitos. Já estava bem. Ah, guapa! Então. Não passa para os criminais esse e. Ah! Não chama a atenção. Não chama a atenção. Sim. E com 6 anitos ganhava um duro. Não havia escola em nenhum momento. E aos 7 fui ganhando já um pouquinho mais. Já fui de camarada para ir com um ganadeiro e já ganhava um pouquinho mais. Já ganhava cabanha, que se chamava, que era o pão. Pouco de pão. 7 pães era ou não? Não, foi agora depois, 7 ou 3 e meio eram, parece, alguma coisa. 3 e meio, sim. Ganhava. Não era pouco, era pouco. E eu, como porquinho que aprendi lendo, comprou minha mãe um manuscrito que ainda tenho em casa. E assim foi como aprendi a ler. Pouco! Logo não podia ninguém ajudar-me. Ninguém podia ajudar porque o moiral e a mulher que tinha. Eram analfabetos também, os pobres. Mas não podiam dar a lição. Se chamava aqui. Então, ia atrás das ovelhas e quando estava conta, sentava o troco de uma asneira. Quando não estava ali, estava a dormir. Era o que fazia. Até com 7 anos. Como conho ia à frente? Podia ser, de forma nenhuma. Então, e logo daí para cá já, sempre no campo. Sempre no campo. Porque não havia outra coisa, claro. Eu já me vim embora aqui para outra finca, aqui para a vila. Eu já fui já de. Chamava um rapaz que estava no monte, o fateiro, para fazer as coisas do monte. Vamos, monte, vir a comprar a vila para o cozinheiro, toda essa coisa. Vínhamos aqui à vila, comprava numa burrinha e para lá, para Santo André outra vez. A comprar tabaco para o carreiro.
Vinha aqui, aquela foto, aí não está isso. Aí o tio com aquele, ali vendeu um tabaco picado para os homens. Era para ali. Não havia outra coisa. E assim fomos andando até agora já. Logo para aí dando tumbo, como dormir num saco de palha. Isso não sabes o que é, sabe? Um saco de palha e muitas vezes até correr de água por baixo, hein? Sim. E a fome, a sopapo, não havia outra coisa. Já foi sendo majaco, já andava por aí por um monte trabalhando e já comia uma coisinha mais, mas era coisa pouca, não penso para pouco. Era coisa muito larga, que não era muito larga. Era uma vida muito, muito penosa. Nós temos esta idade de 74, 75 anos, passou-se o ser, não penso que nada. Passámos muito, muito. Não eram muitos irmãos também, éramos 8 irmãos. E o nosso pai, para dar de comer a tanto, não chegava a burrar mais 2. Assim que não.